Volkswagen Taos Highline 2022. Então esse é o novo SUV de porte intermediário da Volkswagen do Brasil. Foi lançado no mercado brasileiro aí no primeiro semestre de 2021. Está chegando já às concessionárias e neste vídeo nós vamos mostrar todos os detalhes desse SUV que chega no mercado para competir com o Jeep Compass e também com o Toyota Corolla Cross. Então, um competidor de extrema competência chega ao mercado brasileiro importado da Argentina. Ele é fabricado em Pacheco, na Argentina, então Mercosul, com um preço bastante competitivo. Esse modelo, o Volkswagen Taos, esse modelo que nós estamos mostrando nas imagens, é a versão top de linha. É a Highline, que tem preço sugerido nessa configuração top, já com todos os opcionais, que vocês vão ver que é bem completo, inclusive com um piloto automático adaptativo que funciona muito bem. Mas essa configuração, o preço dele sem o teto solar, com pintura metálica, em torno de R$ 181 mil, isso em julho de 2021. Então, nesse vídeo vamos mostrar todos os detalhes e também uma avaliação dinâmica do novo Taos. Mas antes eu pediria para quem está assistindo que dê um like no vídeo. E caso você não seja inscrito, eu peço que se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado de todas as novidades do setor automotivo. Então, o Volkswagen Taos, ele é um SUV de porte intermediário. Ele tem, aí, em termos de comprimento, ele é cerca de 4 a 5 centímetros maior do que seus principais concorrentes, o Compass e o Corolla Cross. Então mede aí cerca de 4,44 metros de comprimento. Agora, grande diferencial dele realmente é o entre-eixos, que é de 2,68 metros. Ele é um entre-eixos realmente muito ampliado em relação aos concorrentes e isso acaba favorecendo muito o espaço interno. Então ele tem 2,68 metros de comprimento. Lembrando que esse carro aí, ele é baseado na plataforma MQB da Volkswagen. É a mesma plataforma do Tiguan, do Golf, do Jetta. Então uma plataforma desenvolvida na Alemanha, né? Então que dá origem a vários carros da marca e outros modelos também da Audi, o Audi A3, o Audi A3, por exemplo, o sedã e o hatchback, eles são baseados nessa plataforma. Então é uma plataforma realmente top de linha. Esse modelo aí de largura, ele tem 1,84 m, ele realmente é quase 2 centímetros mais largo do que o Compass, né? Essa configuração top, que é a Highline, vem com esse elemento de iluminação em LED aqui, vem com faróis totalmente de LED e o sistema de iluminação Arc Light, que é uma novidade aí da Volkswagen, que ele também faz uma adaptação dinâmica em termos, por exemplo, quando você tem algum outro carro vindo na direção contrária, ele faz o ajuste automático do facho. Então, um carro que tem um visual realmente bastante SUV. Ele tem aí 1,63 m de altura, é um dos SUVs mais altos do mercado e tem uma altura livre do solo aí de 18,6 centímetros. Muito interessante. Agora, o que chama atenção, além dessas características SUVs do Taos, é o fato dele dispor, né, de um comportamento dinâmico realmente muito bom. Muito bom pelo fato de ter bitolas largas com 1,84 m de largura e também esse é o único SUV do mercado com um sistema de suspensão traseira independente multilink. Então agora vamos dar uma olhada no interior do Volkswagen Taos, que realmente chama atenção pelo bom acabamento e pelo nível de tecnologia. Então vamos dar uma olhada agora no interior. Então, o Volkswagen Taos, nessa configuração Highline top de linha, ele já vem aí com um acabamento que aí a gente já estava muito acostumado com outros modelos da marca. Esses bancos que são extremamente ergonômicos nessa configuração top de linha, que é o Highline, ele vem extremamente equipado, inclusive com ajustes elétricos dos bancos, o acabamento interno realmente de couro, muito bem montado. Você tem uma série de detalhes em black piano. Você tem aqui nas portas um revestimento de material soft touch. Então sempre quando você tem locais que há contato do corpo humano com o carro, você tem materiais macios e aí um ar-condicionado com duas zonas de climatização. Você tem aqui
um sistema de carregamento de smartphone sem fio, partida por botão, e uma central multimídia realmente muito sofisticada, inclusive com o sistema que tem uma loja de aplicativos aqui e permite a conexão com a internet. Então tá ligado o Waze, que é um dos aplicativos que mais, mas você pode colocar outros aplicativos também, como por exemplo o Spotify, enfim, uma série de recursos. Essa configuração sempre com um painel digital Active Info Display da Volkswagen, é um painel realmente bastante interessante. O volante aqui com o sistema de piloto automático adaptativo, que a gente vai mostrar ele funcionando. Então, o espaço interno do Taos é um aspecto que chama muito a atenção pelo fato de ele ser realmente muito largo e ter muito entre-eixos. Então, entre os seus concorrentes, ele é imbatível em termos de espaço interno. Você não tem nada hoje no mercado nessa categoria de preço, Compass e Corolla Cross, com esse nível de espaço interno, realmente é excepcional. Sobretudo para os passageiros dos bancos traseiros. Vocês podem observar aqui que na traseira realmente o espaço é muito amplo. É, aqui está ajustado para uma pessoa com 1,70m de altura. Então você tem aí, olha a quantidade de espaço disponível para os joelhos dos passageiros traseiros e também muito espaço para as cabeças, né? Então você tem aí também um descansa-braço central, tem saídas de ar-condicionado para o banco traseiro, lembrando que esse modelo vem com ar-condicionado com duas zonas de climatização e uma saída USB. Então o acabamento é realmente muito bom, com um sistema de som com uma qualidade excepcional, e aí vocês podem observar o painel aí com o sistema de navegação integrado na central de informação e entretenimento, o ar-condicionado com duas zonas de climatização, o volante com ajuste de altura e profundidade, o painel digital com uma série de informações que ele pode ser configurável. Então, o piloto automático adaptativo, né, que é um recurso que não tem outro, existem outros pilotos automáticos adaptativos, mas não como esse, com esse nível de sofisticação que tem o do Taos. A gente vai mostrar ele em funcionamento. E aqui na traseira também, lanternas em LED muito interessantes, também com o sistema Ike Light da Volkswagen. Ele tem um visual realmente muito interessante, muito SUV. E aqui o porta-malas, que também é um outro destaque do Taos. Um porta-malas com 498 litros de capacidade volumétrica. É um porta-malas enorme e você tem aqui embaixo um step também, que é um step de utilização temporária, né? Então você pode colocar, ele ocupa menos espaço e acaba permitindo você rodar em até cerca de 80 km por hora. Então realmente o Taos, ele impressiona bastante, esse modelo com rodas de 18 polegadas. Tem uma versão mais barata, que é a configuração Comfortline, já também tem uma atratividade em termos de custo-benefício muito boa, por conta de sua série de recursos, essas características. Agora, a gente vai mostrar que dinamicamente esse carro, ele é um SUV com características de SUV, uma performance excelente. Esse modelo, ele acelera de 0 a 100 em 10,2 segundos, tem uma velocidade máxima de 194 km por hora, um desempenho muito bom. Ele vem sempre com um motor, vamos dar uma olhada no motor aqui, né? Então o motor é 250 TSI, que é um motor 1.4, 4 cilindros, flex, turbo, com injeção direta. É um motor fabricado no Brasil, em São Carlos, associado sempre com uma transmissão automática de 6 velocidades, Aisin. É uma transmissão também, tanto o motor flex quanto a transmissão já estão no mercado brasileiro há muito tempo, já foram usados no Golf, no Jetta, no Tiguan Comfortline, vários carros. Um motor extremamente confiável, né? Já muito testado no mercado brasileiro, e a transmissão excepcional. Agora, é um modelo que aqui no Brasil, nos Estados Unidos, esse carro é vendido nas Américas, né? Então ele é vendido também nos Estados Unidos e vendido, fabricado no México, né? No México, ele tem uma versão 2.0 com tração integral. Aqui no Brasil, por enquanto, apenas a configuração 1.4.
que é 250 PSI, com transmissão automática e tração dianteira. Mas ele tem o aspecto aí que é a suspensão traseira independente multilink, que também é uma exclusividade desse modelo. Agora, um aspecto que tem que ser levado em consideração em relação a dados de consumo e desempenho: 0 a 100 em 10,2 segundos, e ele acelera de 0 a 100 em 10,2 segundos, velocidade máxima de 194 km por hora. E o aspecto interessante, ele tem aí um consumo em cidade medido pelo Inmetro, 11,4 km por litro de gasolina em cidade, chegando a 14,3 em estrada. É um consumo muito bom. Inclusive aqui em Brasília a gente está rodando com etanol, eu consegui 10 km por litro de etanol de média em Brasília, um resultado excepcional para utilização urbana com ar-condicionado funcionando full time, cerca de 2 a 3 pessoas no carro sempre, então um consumo muito bom. Aliás, esse aspecto, o consumo, né, ele é extremamente competitivo. Você tem o concorrente dele, que seria o Compass com motor 270 turbo flex. Ele é o Taos, apesar de ter um desempenho superior, né, em termos de performance, ele é mais econômico do que o Compass, em torno de 20% mais econômico que o Compass. Ele só não é mais econômico do que o Corolla Cross Hybrid, que é a versão top de linha, mas aí o Corolla Cross tem, o Hybrid tem um problema, que é a performance acaba ficando muito comprometida, né? Performance comprometida. Então, esse SUV, o Volkswagen Taos, ele é o que oferece a melhor performance do segmento, né? Desempenho realmente excepcional, comportamento dinâmico excepcional, também tendo de estabilidade direcional e também estabilidade em curvas, e também um consumo muito interessante, que é um carro com essa plataforma MQB, uma plataforma muito moderna. Então ele tem aí cerca de 1.400 quilos, ele é cerca de 200 quilos mais leve do que os seus principais concorrentes, apesar de ter uma carroceria extremamente rígida, por conta de aços de alta resistência, enfim, uma série de recursos que são colocados de alta tecnologia construtiva, e isso mostra aí também o fato, você observa aí na carroceria realmente muito bem montada. Você tem vãos aí extremamente delgados, uma construção realmente de altíssima qualidade. Você vê a precisão aí dessa construção, que é muito tradicional desses modelos alemães, né? Então, uma característica realmente de refinamento. Então, essas são as apresentações iniciais. Agora a gente vai para a nossa avaliação dinâmica. Vamos mostrar para vocês como se comporta dinamicamente esse SUV aí, que realmente agradou demais nessa uma semana que a gente ficou, um carro cedido pela Volkswagen do Brasil para avaliação do Carblog BR. Então é isso, pessoal, vamos agora para a avaliação dinâmica do novo Volkswagen Taos. Bom, pessoal, então vamos começar a avaliação dinâmica aqui do Volkswagen Taos Highline, versão top de linha. Então, versão aqui com painel totalmente digital. A chave é presencial, então basta você estar com a chave na sua bolsa ou no seu bolso, e aí ele já percebe para dar a partida, botão Start Stop, dou a partida. O painel totalmente digital e transmissão automática, coloco em D e passo a acelerar. Então, carro com freio de mão automático também. Uma vez que você tiver com auto hold ativado, você não precisa se preocupar com o freio de mão, que ele vai ativar o freio de mão quando é necessário e vai desativar o freio de mão também. E aí, um aspecto interessante, que também para um carro automático, e quando você para o carro, você não precisa ficar segurando o carro no freio, basta soltar, porque o sistema auto hold passa a funcionar automaticamente. Aqui o cluster, a central de informação e entretenimento, que aqui está rodando o Waze, é uma central com uma série de aplicativos, inclusive tem uma loja de aplicativos, roda online, enfim, é muito interessante. Vamos deixar o Waze rodando aqui. E aí vamos na nossa avaliação dinâmica, né? Então, vocês viram que eu não fiz nada aqui, o freio de mão já desativou automaticamente, né? Então, é um SUV, né, de porte intermediário, mas com realmente muito espaço interno, e um resultado dinâmico aqui realmente muito bom, né? Se você pede performance, ou se você acelera, ele responde realmente muito bem, muito vigoroso o motor, e
com um consumo muito bom, vocês estão vendo aí em torno de 10 km por litro de média em cidade aqui em Brasília, ambiente urbano. Eu achei o resultado excepcional para uma utilização urbana, né? Então, pelo nível de performance, pelo peso do carro, é um carro que pesa aí cerca de 1.425 quilos, né? Agora, esse carro aqui, o Volkswagen Taos, então ele tem uma característica, apesar de ele ser um SUV, que realmente ele funciona como SUV no sentido de ter uma altura livre do solo muito boa, ele também tem uma característica, a suspensão macia, agradável, uma suspensão muito interessante que realmente transmite conforto e isola muito bem a carroceria das imperfeições do piso, né? Você tem aqui também um descansa-braço, que ele é ajustável em altura e na posição longitudinal, né? Então, com isso você consegue ter um sistema, né? Uma posição de dirigir aqui perfeita, né? Você consegue aqui um ajuste muito interessante do volante, o volante com uma pega muito boa, mas você pode posicionar ele tanto em altura quanto em profundidade, então para ajustar para a sua melhor posição de dirigir, o banco nessa configuração Highline com ajustes elétricos, então realmente um carro que em termos de posição de dirigir é perfeita. Agora, dinamicamente, tanto em cidade quanto em estrada, ele é excepcional. Aliás, vai ser muito difícil você encontrar um outro SUV com esse nível de comportamento dinâmico. Praticamente impossível por conta. É um carro largo, né, com 1,84m de largura. Então é difícil você achar um carro com esse nível de comportamento dinâmico para um SUV. Isso é característico de SUVs de projeto alemão, como é o caso desse Taos aqui, como é o caso do Audi Q3, né? Então ele realmente ele tem performance, mesmo ele tem uma performance muito boa de estabilidade direcional. Então, muito bom, apesar do centro de gravidade dele ser um pouco mais alto do que um sedã, o comportamento dele é muito bom. Agora, um aspecto que eu acho excepcional nesse carro é o piloto automático adaptativo. Então, você liga aqui o piloto automático, eu vou ajustar ele para rodar a 80 km por hora aqui, tá? Vamos supor que seja 90, tá? Essa via aqui é 80, mas olha só, automaticamente ele já detecta que tem um carro na frente, ele mostra aqui para você, tá vendo? Ó, o carro ele tá freando, ele tá andando a 55 km por hora, então o piloto automático aqui do Taos, ele faz também o ajuste automático, então você não precisa nem acelerar e nem frear o carro, que ele vai funcionar de uma forma completamente automática. Olha o piloto automático adaptativo funcionando, não vou frear o carro, ele vai frear automaticamente, ó, tá vendo? Ó? Tá vendo? Eu não tô pisando no freio, tem o carro freando na frente. Então, o piloto automático adaptativo, ele freou automaticamente o carro. Então, isso é a função stop and go. Acontece o seguinte, se você ficar a menos de 3 segundos parado, o piloto automático adaptativo vai colocar o carro em funcionamento de uma forma automática. Mas, se passar de 3 segundos, ele ativa um sistema aqui que chama longo prazo, e aí você simplesmente tem que acelerar de novo o carro para ele voltar a funcionar o piloto automático adaptativo. Mas se a parada for de até 3 segundos, então se você está naqueles congestionamentos que ande e para, o carro vai fazer tudo automaticamente para você. Se a parada demorar mais do que 3 segundos, aí ele realmente ele vai pedir para você acelerar para colocar, recolocar o carro em movimento. Então isso tem, por exemplo, o Corolla Cross e o Jeep Compass, nas configurações top de linha, eles contam com esse recurso que é o piloto automático adaptativo, mas não com a função stop and go, né? Com a função stop and go, porque no Corolla não dá porque ele não tem freio de mão eletrônico. Já o Jeep Compass tem, mas aí a Jeep não pôs essa funcionalidade. Ele tem também o sistema frenagem autônoma de emergência. Se você não frear o carro, ele vai detectar que tem uma pessoa, um carro na frente, ou um ciclista, um pedestre, vai frear o carro automaticamente para você. Então, olha, o carro eu gostei, ele é excepcional em termos de comportamento dinâmico. Eu vou mostrar para vocês aí em curva como que esse SUV se comporta. Excepcional como ele se comporta em curva, tá? Ele tem, evidentemente, controle de estabilidade, controle de tração, mas olha só.
para um SUV, ele vem grudado no chão, é inacreditável, inacreditável. É, então, evidentemente, isso tem a ver também com a suspensão traseira Multilink, que tem aí um aspecto de deixar a traseira mais plantada, né? Então, um carro realmente excepcional de comportamento dinâmico e de conforto. Então, a câmera de ré ajuda muito, né, na manobra, né? Freio, sensor de estacionamento dianteiro, traseiro, é espetacular, cara. Espetacular. Também, né, o seguinte, quando você fecha o carro, ele tem rebatimento automático dos retrovisores e tem o sistema que é o chamado Come and Leave Room, tá vendo? É, quando você liga o carro, ele acende o sistema de iluminação e aí... Quando você sai e tá escuro, ele deixa o farol aceso para você, tá? Então, bem legal aí o Taos, tá? Chegando às considerações finais da nossa avaliação com o Volkswagen Taos, configuração top de linha Highline. Esse modelo que nós estamos mostrando nas imagens, o único opcional que ele tem é a pintura metálica, em torno de R$ 1.400. Então o preço desse modelo está sendo mostrado nas imagens em agosto de 2021, cerca de R$ 183.000. O único opcional a mais que é oferecido para a versão Highline não está presente aí, é o teto solar panorâmico a cerca de R$ 5.500 em agosto de 2021. Então, a impressão que o Taos nos causou é extremamente positiva. É um SUV com um porte relativamente avantajado, mas muito fácil de ser utilizado tanto em cidade quanto em estrada. Em cidade, apesar de grande, ele tem auxílios ao estacionamento, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro. Ele tem também o piloto automático adaptativo com função stop and go, que permite você utilizar esse recurso em ambiente urbano. Então, melhora muito a usabilidade. Recursos como a frenagem autônoma de emergência não vai permitir que você dê aquelas batidinhas por eventual distração em ambiente urbano. É um visual muito interessante, um aspecto que agrada bastante. É um visual sóbrio, porém bastante SUV. Um acabamento geral, tanto de carroceria quanto do interior, muito impressionante. Uma montagem de extrema qualidade, extrema precisão. Recursos de tecnologia, sobretudo no interior, com a central de informação e entretenimento, com a loja de aplicativos e conexão à internet. Então, traz uma série de recursos permite você instalar aí na central de informação e entretenimento, e um carro com um desempenho muito bom, uma altura livre do solo muito adequada e também uma posição de dirigir muito elevada. Então, somando todas essas características, é um carro que é um dos melhores SUVs nesse segmento intermediário entre 150 e 200 mil reais. Vale muito a pena fazer um test drive quem está interessado em um SUV. Vai a uma concessionária da marca, faça o test drive que eu tenho certeza que você vai se impressionar com esse SUV da Volkswagen. Então, Volkswagen Taos Highline 250 TSI.